Por favor, fala para quien está perto, se prepara para decolar. Coloca un cinto para decolar. Coloca un cinto. No, no, no. Este irmãozinho colocando así. Así es carro. Así avión. Es profético. ¿Qué tipo de cinto você quiere usar? Coloca un cinto. Cutuca ese crente y fala, no sé você, mas yo voy a decolar ahora. Ah, yo estoy sintiendo poder de Dios. Aleluya. Aleluya. Me ayuda a falar esto, me ayuda. Ven, ven, ven. Mi amigo de fortaleza. Y você muy rápido, aleluya. Olha que interesante. Olha que interesante. Olha que interesante. Una nueva oportunidad. Aquí es el lugar de los nuevos comienzos. Olha que interesante. Olha que interessante. Quando a aeromoça fecha a porta do avião e o avião se prepara para decolar, vem um caminhão que engatilha o avião. E esse caminhão pequeno começa a impulsionar uma aeronave gigante. Um caminhão pequeno. O avião é grande. E começa a impulsionar. E o avião começa a recuar. O piloto só pode direcionar. Para que lado vai posicionar a aeronave? O piloto não está controlando o movimento. Quem está controlando é o pequeno caminhão. Depois que a aeronave se posiciona, o homem desce do caminhão e desconecta o pequeno caminhão da aeronave. E nesse momento, o piloto acende com força os motores e o avião começa a avançar para se posicionar para decolar. Mas pastor, por que todo esse processo? Por que um caminhão tem que impulsionar o avião assim por trás? Porque avião não tem marcha ré. Não, você não está pegando, não? Quem foi chamado para voar não foi chamado para recuar. Vou falar novamente, por si tem pentecostal que pule e grita cá. Deus não te chamou para recuar. Deus te chamou para decolar. Por el amor de Deus, profetiza para três pessoas. Se prepara, chegou a tua hora. Se prepara, você vai decolar. Se prepara para se elevar en las alturas. Tem alguém que vai decolar hoje. Tem ministério que vai decolar hoje. Tem lagoinha que vai decolar hoje. Se esta palavra é para você, por que está sentado? Por que está calado? Abre tua boca e dá grito. Curitiba va a decolar, Porto Alegre va a decolar, Fortaleza va a decolar, Belo Horizonte va a decolar, Canoa va a decolar, Río Grande do Sul, Paraná, Río, Santa Catarina. Yo no sé de dónde veo, mas yo sé para dónde va. Alguien va a salir de la tierra hoy. A principal função do laço do passarereiro. A principal função do laço do passarinheiro é prender na terra o que foi feito para voar no céu.
Esta noite, todo laço vai ser quebrado. Vou falar só mais uma vez. E se essa palavra é para você, reaja com intensidade. Todo laço vai ser quebrado. Você vai decolar. Vai decolar. Adora, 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 adora. Voa, adora, voa, adora, voa, adora, voa, adora. Jesus. Procura na tua Bíblia, livro de Josué. Eu estou feliz. Quero agradecer todas as lagoinhas que me têm convidado para estar em suas igrejas. Agora de tarde me chegou muito convite de muitas lagoinhas. Graças a Deus. Domingo vou estar em Lagoinha de Sete Lagoas. Segunda, Lagoinha de Vila da Serra. Não sei onde é, mas vai ser poderoso. Aleluia. Livro de Josué, capítulo 4, versículo 8 e versículo 9. Você está compreendendo o que estou falando? Aleluia. Os israelitas fizeram como Josué les había ordenado. Apanharam 12 pedras do meio do Jordão, conforme al número das tribus de Israel, como o Senhor tinha ordenado a Josué, e as levaram al acampamento, onde las deixaram. Josué ergueu também 12 pedras no meio do Jordão, num local onde os sacerdotes que levavam a arca da aliança tinham ficado, e elas estão lá até hoje. Eu quero falar hoje: Deus vai levantar um altar improvável. Cutuca para alguém, fala: essa palavra é para você, vaso. Ai, viu? É isso aí, é vaso, é terra. Brasileiro fala terra. Eu não sei por que não fala céu. Só que se escuta bonito, amém? Vamos pregar junto, meu amigo bateria. Obrigado. A Bíblia fala que Moisés estava morto. Moisés, o grande legislador. Moisés, o homem que recebeu as tábuas da lei escrita por el dedo de Deus. Estou falando de Moisés, o homem que nasceu em tempo de crise, o homem que ficou escondido 3 meses quando criança, o homem que flutuou no rio Nilo, o homem que venceu a Faraó, não no Mar Vermelho, vence a Faraó com 3 meses de idade, foi a morar a sua casa, a comer sua comida, a vestir sua roupa, aleluia, a receber sua educação. Moisés ainda não crescia e já era vencedor. Estou falando de Moisés, o homem que caminhava debaixo da nuvem da glória. Estou falando de Moisés, o homem que andava e uma chama de fogo iluminava seu caminho. Estou falando de Moisés, o homem
que bebia água da rocha. Tô falando de Moisés, o homem que comia maná do céu. Tô falando de Moisés, o homem que estendeu a vara e o pó virou piolho. Que estendeu a vara e o rio Nilo virou sangue. Tô falando de Moisés, o homem que a unção na presença de Deus estava na vida dele. Moisés, o gago que cantava. Moisés, o poeta. Moisés, o general. Moisés, um príncipe. Moisés, um homem que nasceu hebreu, cresceu como egípcio, mas se desenvolveu como medianita. Moisés, o homem que entrou na fenda da rocha e viu a presença de Deus passar. Moisés estava morto, o grande líder que ouvia a voz de Deus, o grande líder que antes de formar o tabernáculo de Deus na terra, ele passou por el tabernáculo do céu, porque fala a Bíblia que ele fez conforme Deus mostrou ele. Moisés, antes de levantar o tabernáculo, ele viu o tabernáculo espiritual. Te vou falar algo lindo para você dar um glória a Deus. Deus nunca vai te mostrar algo que não tenha a intenção de te dar. Fala para alguém, se Deus te mostrou, Ele vai te dar. Se Deus te revelou, Ele vai te dar. Eu não sei se está compreendendo. Aleluia! Moisés estava morto. O homem que foi chamado através de uma zarza de fogo acesa. O homem que não foi chamado em seu melhor momento, foi chamado em seu pior momento. O homem que começou seu ministério com 80 anos de idade, porque nunca é tarde para começar. Estou falando de Moisés, o homem, você que é aluno do carisma, o homem que recebeu um treinamento externo e um treinamento interno. En el treinamento externo, a vara virou cobra. En el treinamento interno, sua mão ficou com lepra e sua mão foi curada. A Bíblia fala que Jesus transformou água em vinho. Jesus, a primeira manifestação de poder de Jesus não foi ressuscitar um morto, não foi curar um paralítico. Ele transformou água em vinho. Depois, ele curou a sogra de Pedro, porque para Deus é mais importante a transformação que um milagre. Por isso Moisés primeiro aprendeu transformação, vara em cobra. Depois aprendeu milagre. Não adianta receber milagres se você não é transformado. Agora, quem é transformado pode ter milagre ou não ter milagre. Ele continua glorificando o nome do Senhor. Aleluia! Moisés estava morto. O homem que mudou o louvor do céu. Apocalipse capítulo 15 fala que quando a multidão de roupa branca, de toda língua, toda raça, toda nação, estava preparada para cantar, o Senhor falou: hoje vamos cantar o cântico de Moisés. O céu cantou a história de um homem. Moisés não era um homem comum. Moisés era um homem que caminhava debaixo da presença de Deus. Glória a Deus. Só que Moisés estava morto. E com a morte de Moisés começa uma transição, começa uma fase difícil. Deus tinha que levantar um homem para continuar o legado de Moisés. Só que substituir a Moisés era muito difícil. Moisés falava diferente língua, formado na faculdade de Egipto. Moisés era experto em deidade, conhecia cada Deus, cada templo, cada forma de sacrifício. Moisés, como falam os brasileiros, era o cara. Como substituir um homem dessa estatura? E o primeiro que te quero falar para te animar,
que quando Deus quer levantar homem improvável, primeiro Deus te faz esperar. Olha para esse crente e fala: Deus te vai fazer esperar. Não, fala com sorriso para que ele fique animado. Deus vai te fazer esperar. Aleluia. Aleluia. A espera é filtro de fé. A espera vai peneirar quem tem só paixão ou quem tem convicção. A espera vai peneirar quem só tem uma ilusão ou quem tem sonho de Deus na sua vida. Aleluia. Só que esperar em Deus não é o mesmo que esperar humanamente. Esperar humanamente é ficar em uma atitude passiva, aguardando um acontecimento do futuro. Tem crente que não fala: vamos pregar, fala: não, estou esperando em Deus. Vamos fazer a obra, não, estou esperando em Deus. Vamos estudar um carisma, não, estou esperando em Deus. Esperando em Deus, como? Assistindo a usurpadora. Asistiendo Grey Anatomy. Esperar en Dios no es ficar asentado aguardando algo acontecer. La Biblia fala: los que esperan no Señor. Los que esperan no Señor saltarán, pularán y no se cansarán. Levantarán asas como las águilas. Quien está esperando en Dios pula. Quien está esperando en Dios grita. Quien está esperando en Dios adora, adora, adora. Aí a pessoa fala: mas como? Você está cheio de problema e você está pulando. Estou esperando em Deus. Como você está sem serviço? Está toda a porta fechada e você está com sorriso. Estou esperando em Deus. Aleluia. Deus não se atrasa, Deus não se adianta. Ele chega quando tem que chegar. O povo de Israel ficou esperando 30 dias. Velório que não tinha corpo para velar. Funeral que não tinha corpo para sepultar. 30 dias. Eles não sabiam se ir para frente, ir para trás. Não sabiam o que fazer. Agora o GPS, chamado Moisés, não estava. Então se deu antes de levantar o sucessor, Josué. Deus fez o povo esperar. Fala comigo: esperar. Ainda não estou pregando, estou na introdução. Fica tranquilo que é de graça. Primeiro Deus te faz esperar. Quando alguém fala: vai piorar, vai piorar, vai piorar, vai piorar. Segundo, Deus não fala com você. Deus te faz esperar e Deus não fala nada. O profeta dá uma palavra, dá uma palavra a outro. Quando é tua vez, te pula. Você abre a Bíblia para pegar uma palavra e sai a folha branca. Você ora para que Deus te dê sonho, revelação, sonho do futuro. Você ora e você sonha com a sogra, mano. Deus não fala, porque Deus não precisa estar repetindo o que Ele falou uma vez. Se Ele falou, Ele fará. Pode ter tempestade, pode ter crise, pode estar toda a porta fechada, mas se Deus falou, a palavra vai se cumprir. Deus não precisa de uma boa economia, Deus não precisa de bom governo, Deus não precisa de contato, Deus não precisa de empresário. Se Ele falou, Ele abre o céu e a sua glória desce. Primeiro, Deus te faz esperar. Segundo, Deus não fala com você. Cutuca alguém e fala: canela, vai piorar. Canela,
Que canela? Canela de fogo. Estoy aprendiendo a falar brasileiro. Carioca. Fala con ese crente. Dios te va a hacer esperar. Deus não vai falar. E Ele te vai deixar em uma posição desconfortável. Deus não te faz esperar assentado, comendo costelinha de porco com limão. Ele não te faz esperar você assentado tomando Coca-Cola com gelo e limão. É quando te faz esperar, Ele te faz esperar em la cova de leões. Ele te faz esperar em la fornalha de fogo. Ele te faz esperar o mar vermelho em frente, faraó atrás. Aleluia. Deus te faz esperar cheio de problema. Mas por que, pastor? Porque quando crente tem problema, Ele não para. Él fica clamando todo el día: Señor, faz alguna cosa, Señor, faz alguna cosa. Envía un profeta, Señor, envía un profeta. Me da una visión, me da un sueño. Un problema no llegó para te destruir, llegó para activar un ministerio que Dios colocó en tu vida. Antes de la pandemia, você no adoraba, ahora adora. Antes de la pandemia, você no profetizaba, ahora profetiza. Antes de la pandemia, você no pulaba, ahora pula. En medio de esa circunstancia, en medio de esa situación, Dios levanta a Josué. ¿Por qué Josué? Podríamos hablar muchas, muchas características, mas las principales, porque Josué tenía espíritu. Mi hermano, si usted tiene alguien perto que tiene espíritu, se prepara, Dios va a te sorprender. Que tenga espíritu no se desanima. Aleluya. Quien tenga espíritu ve la carne moída y fala: obrigado, Señor, por la picaña. Aleluya. Quien tenga espíritu toma agua con azúcar, sintiendo el gas de Coca-Cola. Quien tenga espíritu compra perfume de Avon y fala: nossa, que cheiro de Carolina Herrera. Ah, yo estoy sintiendo el poder de Dios. Quien tenga espíritu sube en el ómnibus, aleluya, y fala: obrigado, Señor, que voy a decolar, voy a decolar, voy a decolar. Quien tenga espíritu sube en su bicicleta profetizando: una vez me hablo. Quien tenga espíritu no está ni ahí con la fofoquera. Él sabe que un Señor, Él fará, Él fará. Él. Quien tenga espíritu levanta su mano. Quien tenga espíritu. Un hombre con espíritu consigue ver lo que ninguém ve. Yo cuando llegué en un Brasil, fiqué un tiempo en Río de Janeiro, no conocía a ninguém. Sin dinero. Ahí yo estaba con una bondad de tomar Coca-Cola. Ahí yo estaba en la rodoviaria Novo Río, lugar turístico, cheio de paz y armonía. Ahí yo fui y pegué un copo de agua. Y yo falei: yo voy a profetizar que esta agua va a virar Coca-Cola. Ay, usted no acredita. Yo pegué el copo y comencé a profetizar. Falei: Señor, yo profetizo. Si el agua viró vino, yo soy crente y tengo que virar Coca-Cola. Ahí pegué el copo y comencé a profetizar: Señor, yo profetizo que esta agua va a virar Coca-Cola. Cuando tome un poquito, yo voy a sentir. Shh. Ahí yo pegué el copo y comencé a mexer el copo. Porque oración pentecostal tiene que ser con movimiento. Ahí comencé a mexer, comencé a mexer. Ahí yo abría un óleo y estaba agua todavía. Un ángel ainda no desce, un ángel ainda no desce.
Eu comecei a profetizar e comecei a chorar para a água virar Coca-Cola. Porque quem tem espírito não está ligado ao natural, está ligado ao sobrenatural. Quem tem espírito fala e ninguém lo compreende. Porque quem tem espírito não vive o presente, vive o futuro. Aí eu comecei a profetizar: va a virar Coca-Cola, va a virar Coca-Cola, va a virar Coca-Cola. E sabe o que aconteceu? Quando coloquei o copo na boca, tinha sabor de... Você falou água? Você não tem fé? Coloquei o copo na boca e senti sabor de... água. Água morna ainda. E era água. Eu que estava chorando, quando estava chorando, veio uma velhinha que me estava olhando, me falou: moço, não chora não, toma uma Coca-Cola de presente. Me ajuda, profetiza para 5 pessoas. Você vai sair cheio do Espírito. Você vai sair cheio do Espírito. Pega a mão de alguém e grita: você vai sair cheio do Espírito. Procura alguém, pega a sua mão e grita: você vai ir embora cheio do Espírito. Porque está sentado, porque está calado. Alguém será cheio, alguém será cheio, alguém será cheio. Abre tua boca, adora, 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 adora. Tem fogo. Tem Espírito, tem fogo, tem Espírito, tem fogo. O quê? Fala para alguém e fala. Tem fogo, tem Espírito, tem fogo, tem Espírito. Só quem vai decolar, dá glória, dá glória, dá glória. Eu estou todo arrepiado. Aleluia. Aleluia. Mi hermano, después de 30 días de silencio, Dios decide activar un improbable. Josué nunca fue en la facultad. Josué nunca caminó en un palacio. Él nunca caminó sobre un tapete vermelho. Ninguém colocava uva na boca dele. Ele não tinha alguém para colocar benchinho nele. Ele nunca colocou roupa com seda. Ele era um escravo. Ele não cresceu num palácio, cresceu na periferia. Ele não colocava bálsamo, ele tinha as marcas da chibatada. Deus decide levantar um nome que ninguém levantaria. Só que ele tinha espírito. Ele tinha espírito. Eu, quando era adolescente, jovem, eu queria ser pastor, irmão. Eu queria ser pastor. Eu falei: Senhor, eu quero ser pastor. Porque pastor tem muito dinheiro. Eu quero ser pastor brasileiro que tem corolla prata. Eu queria ser pastor. Aí na igreja ninguém me dava assunto. Só que eu chegava cedo para limpar as bancas da igreja. Aí eu sempre com loucura, eu pegava o pano e começava a limpar. Senhor, que quem se assente nesta cadeira seja cheio do Espírito. Senhor, que quem se assente aqui, se está doente, que reciba cura. Eu ia profetizando cadeira por cadeira. Aí um dia o pastor me mandou a chamar. Meu irmão, eu fiquei tão feliz
E eu falei, chegou a minha hora, já era, agora sim. E eu tinha um monte de mensagem na minha Bíblia preparado para quando me deram a oportunidade estar pronto. Porque tem crente que perde oportunidade só por falta de preparação. A falta de informação não te permite reconhecer as oportunidades. Tem crente que está esperando que alguém lhe fale, prega para procurar mensagem. Como fala o profeta brasileiro, não sabe de nada inocente. Aí o pastor me mandou chamar e eu fui feliz com a expectativa. E o pastor ficou olhando para mim e me falou, escuta bem, você nunca vai ser pastor, nunca. Meu irmão, eu comecei a chorar. Me falou, você não é de família de crente, tu pai é cachaceiro. Foi uma faca no meu coração. E eu nunca esqueço que eu morava em Santiago e era inverno e estava frio, frio, estava todo com gelo, todo branco. E eu me fui andando porque eu não tinha dinheiro para pagar ônibus. Eu guardava o dinheiro do ônibus para colocar de oferta. Então eu caminhava mais de uma hora para ir, mais de uma hora para voltar, porque o dinheiro lo guardava para ofertar. Aleluia. Quem acredita no poder da oferta? Aleluia. Aí eu me fui chorando porque eu queria ser pastor. Quando eu cheguei em casa, entrei ao quarto, fechei a porta e comecei, porque de tal maneira amou Deus ao mundo que entregou seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não se perda, mas tenha vida eterna. E como Moisés levantou a serpiente no deserto, assim é necessário que o filho de homem seja levantado. Só a sangue de Jesus lava limpia de todo pecado al pecador que lhe invocar com a fé. Eu comecei a pregar sozinho. Yo imaginé que había una multitud y yo pregando, pregando, pregando. Mi hermano, toda la Barbie de mis hermanas confesaron Jesús. Un Spider-Man cayó en un poder. Todos los traveseiros viraron crenchi. Cuando yo me paré de hablar, batieron la puerta. Eran mis dos hermanos casulos. Chorando, falando, nós queremos confessar Jesus. Quem tem espírito não para por causa de um não. Quem tem espírito não para porque alguém fechou a porta. Quem tem espírito não para por uma fofoca mal intencionada. Quem tem espírito persevera, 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 persevera. Eu quero perguntar se hoje em Lagoinha por lo menos tem alguém que tem espírito. Se expressa, se manifiesta. Abre tu. Fica aqui, posso um pouquinho mais. Aleluia. Em essas circunstâncias, de repente, gente boa, você. Em essas circunstâncias, de repente, se escuta uma voz que fala: Josué. Josué. Josué nunca havia ouvido a voz de Deus. Ele sempre ouvia lo que Moisés falava, porque Deus falava com Moisés. Só que quando chega a tua hora, Deus não usa intermediário, Ele te chama diretamente. Quem acredita no acto profético? Me ajuda e profetiza para três pessoas. Chegou a tua hora, Josué. Chegou a tua hora, Josué. Chegou a tua hora. Chegou a tua vez. Chegou a hora de tu ministério. Chegou a hora de tu casamento. Chegou a hora da tua igreja. Chegou a hora, profeta de Deus. Tenho uma palavra do Senhor para tua vida. Chegou a tua vez. Chegou a tua hora. Chegou a tua vez. Chegou a tua hora. Adora, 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 adora. Josué.
Amigo Gucci, fica em pé. Faz assim. Tua loucura tem agradado ao Senhor. Deus te tirou, te arrancou de um poço fundo de tristeza, de humilhação. Você é um improvável que Deus vai levantar nesta geração. Se cheio do Espírito agora, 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 agora. Profetiza para alguém. Chegou a tua hora, chegou a tua hora, chegou a tua hora, chegou a tua hora. Por que está sentado? Por que está calado? Por que não está adorando? Chegou a tua vez, chegou a tua vez, chegou a tua vez, chegou a tua vez, chegou a tua vez. Adora, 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 adora. Pega minha mão, pega minha mão. Te tenho uma boa notícia. Chegou a tua hora cheia. Algo está acontecendo, algo está acontecendo. Uma nuvem está descendo. Adora, adora. Chegou, acabou. Fala para alguém, acabou. Acabou. Chegou. Chegou. Eu estou sentindo poder. Alguém vai decolar hoje. Eu sou o primeiro. Quem é o segundo que vai decolar aqui? Pode estar fechada, mas chegou a tua hora. Você pode estar sem dinheiro, mas chegou a tua hora. Todo el mundo pode te esquecer, mas chegou a tua hora. Todo el mundo pode te amuilhar, mas chegou a tua hora. Parece uma frase simples, mas é uma frase que vai quebrar cadeia. Igreja Lagoinha, chegou a tua hora. Irmãozinha, você, de preto, faz assim. Espírito Santo, enche ela agora, agora, agora. Cheia! Chegou a tua vez, profeta. Chegou a tua vez, aleluia. Eu estou vendo um fogo descendo sobre tua cabeça. Vai descer tanta unção que você não vai conseguir ficar em pé. Porque Deus está te tirando do anonimato agora. Agora, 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 agora. Fala para alguém, chegou a tua vez. Chegou a tua vez, chegou a tua hora. Aleluia, por el amor. Primeiro, chegou a tua hora. Segundo, Deus falou para Josué: Josué, como fui com Moisés, eu serei contigo. Me ajuda, por favor, e fala para alguém: como Deus foi com Moisés, Ele vai ser com você. Como foi com Elias, Ele vai ser com você. Como fue con Eliseo, Él será con você. Como fue con Samuel,
Él será con você. Ah, como fue con el pastor Márcio Valadão. Él será con você. ¿Sabe por qué? Porque Deus no muda, Deus no pasa de moda. Deus es eterno. Él es, Él fue, Él será. Yo quiero liberar una palabra profética. Si es para você y precisa un poquito, solo levanta una mano. Si você precisa mucho, levanta sus dos manos. Ahora, si esta palabra va a virar la llave en tu vida, se prepara para correr, para zapatear. Faz algo por el amor de Deus. Escuta bem, escuta bem. Deus hoje está mudando teu nível de unção. Chegou a tua hora. E quando chega a tua hora, Deus muda o tipo de unção. A unção a partir de agora será diferente. Pode se assentar. Tem Josué que vai sair do anonimato hoje. Tem Josué que Deus vai colocar em pé hoje. Tua cidade será abalada por teu ministério. Josué! Estou na introdução ainda. A verdade, o mensagem é só 10 minutos. Josué, fala com o povo que amanhã farei maravilhas. Quando? Quando? Daqui a um ano? 6 meses? 72 parcelas? Daqui a 3 dias. Quando? Que hora é? 9:23. De aqui a las 9:23 da noite da manhã, quantas horas vão passar? Quantas? Então les passe crente, fala, se prepara para daqui a 24 horas você experimentar maravilha de Deus. Não seja profeta, fala como profeta. 24 horas. 24 horas, aleluia. 24 horas, um pix vai chegar. Em 24 horas, um WhatsApp vai chegar. Em 24 horas, um correio eletrônico vai chegar. Em 24 horas, alguém vai te ligar. Em 24 horas, aleluia, algo sobrenatural vai acontecer. Vai ser maravilha, maravilha, maravilha. Grita 24 horas. Tem um aceite descendo sobre tua cabeça.
que alguém fala 24 horas. Não, está para quem fala 24 horas. Eu vou profetizar, se é para você, pega. Se não, deixa para o irmãozinho que está atrás. Aleluia. O que não aconteceu em anos. O que não aconteceu em anos. Vai acontecer em meses. O que não aconteceu em meses. Vai acontecer em dias. Agora te quero ver pular e gritar pentecostal. O que não aconteceu em dias vai acontecer em horas. O que não aconteceu em hora vai acontecer agora, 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 agora. Adora a goinha. Aleluia. Você está gritando muito, pastor. Me desculpa, mas eu preciso gritar. Estou na etapa de remissão do câncer. Estou no pós-câncer. Tenho sondas. Um acesso em meu peito. Então cada grito que eu dou é um sacrifício. Quando estava na UTI, o inimigo falou que eu não ia pregar mais. Eu falei, Senhor, então me leva. Porque eu nasci para pregar. Então me perdoa se está incomodado. Mas para cada grito que eu dou é uma bomba para o inferno. Quando eu grito, estou falando para o inferno. Você me queria morto, mas estou em Lagoinha pregando na conferência do carisma. Então se você acredita que em 24 horas Deus vai fazer algo sobrenatural, porque está em silêncio, porque está calado, abre tua boca por um minuto e adora, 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 adora. Adora a Ele, que toda glória é dEle, que toda soberania é dEle. Amigo de barba, você que está aí ao final, corre, corre, corre. Mas hoje Deus lembrou de você. Se cheio agora, agora, agora. Cheia do Espírito Santo. Alguém pode gritar 24 horas? Alguma mulher pode gritar 24 horas? Tem algum homem que acredita que daqui a 24 horas Deus vai fazer algo grande? Algum profeta que acredita que daqui a 24 horas Deus vai abrir o céu, o anjo vai descer na tua casa, Deus vai multiplicar a farinha, Deus vai multiplicar o aceite. Se esta palavra é para você, grita 24 horas. Chegou a tua hora, Josué. Como fui com Moisés, serei contigo, Josué. Fala com o povo que vou fazer maravilha, Josué. Fala com o povo que lo vão passar por onde nunca passaram.
por onde Deus te vai fazer passar, nem o GPS vai conseguir identificar. Satanás vai ficar louco, porque ele não vai saber onde esperar você. Você vai passar por onde nunca passou. Não se incomoda em falar isso para alguém. Você vai passar por onde você nunca passou. Eu vou ir falando, se é para você, pega. Você vai morar onde nunca imaginou que ia morar. Você vai dirigir o carro que você nunca imaginou. Esta é para quem tem loucura de fé, para quem tem loucura de fé. Você vai viajar onde você nunca imaginou. Você vai comer onde nunca comeu. Você vai comprar roupa onde nunca comprou. Você vai se assentar em mesa que nunca se assentou. Você vai pregar, vai ministrar em lugares que você nunca imaginou. Porque Deus está fazendo tudo novo, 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 novo. Aleluia! O que você vai viver, ninguém na tua família nunca viveu. Senta, Jesus. Onde está a pastora Lola? Lo que Deus vai fazer é novo. Você sabe o que significa a palavra maná? Você sabe o que significa a palavra maná? Maná expande o céu, é o pão do céu. Só que a palavra maná significa o que é isso? A palavra maná significa que é isso? Quando o povo de Israel viu descer, começaram a falar assim: que é isso? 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 Maná! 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 Sabia o que era. Eles não sabiam. Nunca ninguém viu. Nunca ninguém pegou. Ninguém comeu. Eu estou acreditando que em 24 horas o que Deus vai fazer é tão grande que você não vai ter palavras para explicar. Você vai colocar a mão na sua cabeça e você vai gritar assim: que é isso? Que é isso? Que é isso? Maná, maná, maná. Maná, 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 maná.
e grita assim: maná, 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 maná. A conferência carisma, a conferência do Espírito Santo, ela tem maná. Quando você vê a sua família sendo batizada com o Espírito Santo, você vai gritar. Quando a tua igreja Lagoinha compre o terreno do lado, compre o terreno do outro, compre o terreno de trás, você vai gritar. O que Deus vai te dar, você nunca viu, você nunca pegou, você nunca comeu, não tem na internet, não tem no shopping, vem direto do céu. Maná, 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 maná. Podem falar o que quiser de você, maná. Podem ter todas as portas fechadas, mas eu vou cantar maná. Um médico pode falar que não tem jeito, mas eu vou cantar maná. Quem acredita no acto profético, quem acredita que vai viver o sobrenatural, se prepara para gritar maná pulando. Se prepara agora. Maná, maná. Yo estoy lleno de mangueira y estoy pulando. ¿Qué? Yo estoy ficando arrepiado. Iglesia Lagoinha, hoy tem maná. ¿Quién cree da un grito de gloria? Vou terminar, vou embora. Vou embora. Você tem que falar não para o vídeo ficar bonito. Vou embora. Obrigado. Tem barulho de avivamento. Deus está levantando profetas improváveis. Josué, que cada príncipe pegue uma pedra de meio do rio e leve para o acampamento. Nesta conferência você vai adquirir pedras que você precisa levar para sua casa. Eram pedras, pastores, que nunca ninguém tocou. Eram pedras que 24 horas por dia, de domingo a domingo, os 365 dias do ano, tinham o fluir do rio. O que Deus quer te dar nesta conferência
nunca ninguém pegou. Ai, eu estou sentindo o poder de Deus. Pedras comunes derriban Golias. Pedras do rio mudam a história da tua casa. Vou terminar agora. Onde está minha amiga Lola? Estamos juntos. E gente boa ela. Agora eu vou terminar. Preciso que os músicos preguem comigo. Acabou a introdução. Agora eu vou pregar. Só 10 minutos. Deus falou, Josué. Volta pro meio do rio. E pega 12 pedras. Levanta um altar. Josué voltou. E começou a pegar pedras. E as pedras eram diferentes. Só que o fluir era o mesmo. As pedras eram diferentes. Mas a essência era a mesma. Josué podia questionar. Mas Senhor, são pedras diferentes. Fica tranquilo, Josué. Eu sei trabalhar com pedras diferentes. Josué começa a levantar um altar. Tem coisas que você vai compreender somente no futuro. Deus vai mandar você fazer coisas que hoje você não entende. Mas no futuro você vai compreender. Jacó cavou um poço porque precisava de água. Ele não sabia que estava preparando uma sala de reunião para Jesus com a samaritana. Tem coisas que só no futuro. Agora você não entende. Tem ofertas que você dá hoje, mas que você vai compreender lá na frente. Josué levanta o altar. Quando ele levanta o altar, ele sai do rio. E o rio se fecha. O rio se fecha. Não tem lógica nenhuma. Pastor Léo, para que levantar um altar embaixo do rio? Um altar que ninguém ia usar. Um altar que ninguém ia sacrificar. Nesse altar ninguém ia colocar fogo. Ninguém ia colocar animais. Ninguém ia colocar sangue. Não ia estar o sacerdote perto. Deus manda levantar um altar num lugar improvável. Um altar debaixo do rio. Um altar debaixo do rio. Mas Pastor Vitor Hugo, me explica, pelo amor de Deus, porque eu não aprendi isso no meu livro de teologia. Me explica, pastor, para que levantar um altar debaixo de um rio se ninguém nunca ia usar? Deus levanta um altar debaixo do rio. Porque um dia, um profeta chamado Elias. Ia pegar a sua capa. Ia bater nas águas. E o rio. Stop it!
fechado se abre. Faz comigo assim. Lagoinha tem altar. Mais de 60 anos para Satanás era uma lagoa pequena. Para Satanás era uma lagoa pequena. Só que Deus esconde milhões de pessoas em meio de lagoas pequenas. Se prepara. Quando Deus te, quando eu te falar agora, você vai abrir a porta da sua vitória, do seu milagre. Se prepara agora. Pastor Vitor Hugo, Pastor Vitor Hugo, por que levantar um altar debaixo do rio se ninguém vai usar ele? Porque um dia um profeta chamado Eliseu. Ia rasgar as suas roupas. Ia pegar a capa do seu sacerdote. Ia bater nas águas. Porque onde tem altar, tem novos começos. Pastor Vitor Hugo, eu já vou terminar. Quero comer algo gostoso. Eu tô... Pastor Vitor Hugo, por que levantar um altar? Um altar, um altar, um altar, um altar debaixo do rio. Porque um dia um jovem ia perder o seu machado. Um dia um jovem ia perder o seu machado. E o machado mexendo a mão. Porque onde tem altar, o que está no fundo do poço começa a subir. Começa a subir, a subir, a subir, a subir, a subir. Vamos fazer um ato profético. Se prepara. Você tem que finalizar pulando e gritando. Se prepara. Essa noite teu ministério vai começar. Subir, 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 subir. Se prepara para tirar a sua família do fundo do rio, do fundo do poço. Se prepara. Papai vai sair, mamãe vai sair. Se prepara agora. Pastor Vitor Hugo, Pastor Vitor Hugo, por que levantar um altar debaixo do rio se ninguém vai usar? Por que levantar um altar debaixo do rio se ninguém vai usar? Porque um dia o maior general da Síria
ia descer nas águas do Jordão. Ele ia mergulhar 7 vezes. Pega a mão desse crente e agora diz para ele: você vai ser abençoado e você vai aproveitar para malhar um pouco. Se prepara, que na 7ª vez você vai levantar a mão. Você vai levantar a mão desse crente e vai gritar com todas as suas forças, porque onde tem altar, tem cura, tem cura. Se prepara. Levantar um altar debaixo do rio, se ninguém vai usar, porque um dia, um profeta chamado João Batista, vou repetir, um dia, um profeta chamado João Batista. Ele ia descer nas águas do Jordão e ele ia batizar uma geração. Morte, vida. Morte, vida. Morte, vida. Morte, vida. Um dia o profeta João Batista ia descer as águas do Jordão. Estava o profeta. Estava o altar. Estava o profeta. Estava o altar. Quando de repente, quando de repente, quando de repente, quando de repente um cordeiro estava chegando, o cordeiro está chegando. Estava o altar. Quando de repente, quando de repente, o sacrifício estava chegando. O cordeiro que tira o pecado do mundo estava chegando. O cordeiro que não abriu a sua boca e foi até o matadouro, ele estava chegando. Estava o profeta, estava o altar, estava o sacrifício. Só que para o sacrifício ser aceito por Deus, tem que ser queimado pelo fogo. De repente, de repente, de repente, de repente, de repente,
bombinha está voando por aqui. O altar, estava o profeta, estava o cordeiro, estava o fogo, quando de repente o céu se abre e se ouve uma voz que diz assim: este é o meu filho amado. Josué, um homem improvável, um homem pobre, um homem que nunca teve oportunidades. Ele nunca imaginou que o altar que ele estava levantando ia reunir o Pai, o Filho e o Espírito por tua sangue, até os cabelos se colocam em pé quando ele passa. Você não pode continuar levando um evangelho comum. Somos a geração do avivamento. O tempo dos corruptos acabou, chegou o tempo dos profetas. Pega la mano de ese creyente con fuerza y fala para él: esa bomba va a pasar por aquí ahora. Va a ser una unción tan grande que va a tener batismo de Espíritu Santo. Va a ser una unción tan grande hoy en Lagoinha que muchos no van a conseguir ficar en pie. Você não vai parar de tremer. Você não vai conseguir parar de falar em língua. Você vai se reencontrar com o primeiro amor. Hoje Deus vai ativar novamente o que Deus colocou na tua vida. Maná, maná. Comienza a mexer la mano de ese crente y comienza a profetizar. Espíritu Santo, pega a él. Espíritu Santo, enchela. Espíritu Santo, ahora. Que esta iglesia tenga una experiencia espiritual. Ahora. Usa los profetas, Señor. Usa los ungidos, Señor. Activa el ministerio de quien depende de vos. Ahora.
Espírito Santo, toca, toca, toca. Ativando tu ministério profético. Levanta tua mão por um minuto e adora a Ele, adora a Ele. Terminar, pega a mão desse crente com força. Uma sarça acesa pode ativar o Moisés. Hoje, teu ministério vai se acender. Não deixa que a religiosidade te faça perder este momento. Glória a Deus. Aleluia. Para nós virou comum ver pessoas mortas em los jornales. Virou comum. Ninguém se escandaliza por ver um morto com um tiro na cidade alerta. Só que escandaliza ver uma pessoa cheia de Espírito Santo no chão. Algo está errado. Hoje alguém será cheio. Eu vou perguntar só uma vez: você quer ser cheio hoje, sim ou não? Então pega a mão desse crente e fala para ele: eu vou ser cheio agora. Se você não quer, solta minha mão, me deixa. Vamos, que eu vou ser cheio. Eu vou orar. E quando te fala agora, você vai levantar a mão desse crente. E alguém será cheio esta noite. Senhor, nos apresentamos agradecidos, Pai. Sabemos que não somos os improváveis. Sabemos, Senhor, que não cumprimos com as condições humanas. Que não temos as capacidades necessárias. Mas, Senhor, nos acreditamos que somos vaso de barro em tuas mãos. Eu te peço nesta hora, Senhor, que esta noite una nueva unción, algo sobrenatural de esa, en medio de la iglesia, enche cada creyente, activa cada profeta, cada evangelista, cada pastor, cada misionario, cada maestro, cada intercesor. Pai, profetizamos en nombre de Jesús. ¡Agora!